gente, pra começar a nossa receitinha, eu já tô aqui com a linguiça toscana, que eu só tirei a pele, tá? Passei a faquinha e fui puxando a pele. É muito fácil de tirar. Com ela bem, ó, bem molinha. Aí agora a gente vai com a mão mesmo, ó. Vai tirar os gominhos dela todinho, ó. Só isso que a gente vai fazer. Então, depois que eu desfiei aqui a linguiça, eu coloquei aqui na panela um pouquinho de azeite. Agora a gente vai fritar ela um pouquinho. Porque ela tá crua, não escaldei, não fiz nada. Então, ó, eu dei uma fritadinha na linguiça. Agora eu vou colocar aqui o tomate. Tá com pele, eu só tirei a semente. E vou colocar aqui também. Tá no fogo bem baixinho, tá, gente? Pra linguiça soltar a água. E eu vou colocar também a cenoura, ó. A cenoura tá crua, mas eu cortei ela bem pequenininha pra ela cozinhar mais rápido. Então, vou dar uma refogadinha. Vou colocar aqui só um fiozinho de água, aquela água só para cobrir o fundo, para tampar o fundo da panela e soltar aquela linguiçinha que a gente fritou. Tá vendo? Ó, só um pouquinho. Aí vai soltar o fundinho de panela e vai cozinhar aqui também um pouquinho essa cenoura. E agora eu vou tampar, vou deixar aqui uns 2-3 minutinhos. Então, ó, a água secou. Agora eu vou colocar aqui a cebola bem picadinha. E o alho. E vou dar uma fritadinha aqui junto, uma refogadinha. Então eu vou colocar aqui agora o pimentão, também cortadinho bem pequenininho. E vou botar o milho. Já tá bonito, né? Já dá pra comer assim. Tô falando assim pro Marcelo. Em cima do arrozinho, isso aqui já tá bom pra comer. Agora eu vou colocar o arroz. O arroz eu já lavei, tá? Eu quero que vocês me contem uma coisa. Vocês lavam o arroz? Eu sempre que faço arroz, eu lavo. Eu não consigo fazer o arroz sem lavar. Tem gente que não lava. Vocês lavam? Me contem aí embaixo nos comentários. Quero saber. Aí agora, ó, eu vou colocar um pouquinho de sal. De páprica, tô usando aqui a picante. E um pouquinho de pimenta do reino. Então, ó, refoguei bem esse arroz aqui. Tá? Pra ele pegar bem o gostinho desses temperos. Agora eu vou colocar água. Já tô usando água quente. Como eu coloquei uma xícara de arroz, vou colocar 2 xícaras de água. Se você quiser, pode provar o sal aqui nessa água, tá? Só cuidado que ela tá quente. E agora, ó, eu vou só tampar pra gente cozinhar esse arroz. Então, gente, olha, a água secou, o arroz tá cozidinho. Agora eu só vou colocar um pouquinho de cheiro verde por cima. E ele tá prontinho pra você servir. Faz uma saladinha, uma delícia esse arroz. Então, gente, olha, a gente preparou esse arroz muito rapidinho, numa panela só, que não dá trabalho nenhum. E realmente esse arroz está maravilhoso, bem temperadinho. Eu acho que vocês devem provar aí, com certeza, tá bom? E voltem aqui, eu tenho certeza que vocês vão voltar e vão me contar. Luciana, amei esse arroz, tá? Faz uma saladinha, muito fácil. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar um gostei aqui embaixo, que isso ajuda bastante o nosso canal, tá bom? Não esqueçam de compartilhar com os amigos. Se você tá por aqui assistindo o nosso vídeo, não é inscrito, se inscreve. Clica no sininho que você vai receber uma notificação toda vez que a gente postar um vídeo novo. E até o próximo vídeo.